cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. A sessão da Câmara de Vereadores de Itapes começa às 18 horas desta segunda-feira, 22 de agosto, e tem na pauta a carta-resposta da Associação dos Delegados de Polícia do Rio Grande do Sul. Também o pedido de providências para conserto de praças do bairro Coab e a criação de praças de lazer no bairro Esquina Nova Itapes. Em virtude do período eleitoral, a Rádio Câmara não transmite as sessões plenárias. Música.